E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que vocês estejam ótimo, porque eu estou bem, tirando um pouquinho da gripe aí, né? Não é Covid, é gripe. E eu venho aqui trazer mais um vídeo dessa escada. Eu fiz esse vídeo dessa escada, deve ter mais de um ano, mais ou menos. E muita gente me perguntou algumas coisas, eu vou comentar aqui para vocês as perguntas, tá? Primeiro eu quero falar do funcionamento da escada, tá funcionando muito bem, tá? E usei várias vezes. Essa é uma escada ideal para profissionais, tá? Ela não é boa para residência, ela é ideal para profissionais. Pintor, seja lá qual for seu ramo, né? Eletricista, encanação, tudo que mexe com coisas altas, ela é interessantíssima. Ela atinge uma altura de mais de 5 metros, né? Então é bastante interessante. Então, é uma escada muito interessante para os profissionais, tá? Eu vou explicar algumas coisas para vocês nesse vídeo, espero que fique bem claro aí para vocês entenderem, tá? É uma escada muito robusta, bem feita, assim, de alta qualidade. Eu percebi uma coisa, as coisas no Brasil aumentaram o preço, tudo aumentou o preço. E as escadas também aumentaram o preço, tá? Então essa escada aqui eu paguei na época quase R$500. Hoje ela deve custar quase mil. Dobrou o preço das coisas. Então o Brasil é um país que tá difícil de se viver, tá? Muito difícil viver devido ao preço das coisas que estão bem alto. Então, pessoal, uma escada muito boa, tá? Muito boa. As travas são muito bem feitas, ok? A gente vai mostrar algumas coisas nesse episódio também. Tá? Teve alguém que falou que caiu dela. Então a pessoa que caiu dela provavelmente não utilizou as travas da forma correta, tá? Se você não tiver um pouquinho de paciência para travar ela, tu vai cair. Então depois não vem no vídeo aqui reclamar e tal. Não tem como, cara. Tu tem que travar a escada. Todas elas têm trava. Todas. Não existe nenhuma escada dobradiça que não tem trava. Você tem que travar, tá? É isso. Depois de travado não dá problema, tá? Tem uma galera que tem medo daqui da região central. Bacana, pode pôr uma madeira aqui, ó. Se tu tem medo, você põe uma madeira aqui, atravessando ela aqui, ó. Tipo uma vigazinha de madeira, acabou, né? Tu tem medo. Eu já subi nela várias vezes. Não tem problema de cair, tá? Muito segura. Eu fiz um serviço no quarto lá de pintura lá do estúdio, tá? E eu utilizei ela, tá? O meu único problema com essa escada é o seguinte: muito alta. Então, se eu subir aqui para fazer um serviço no teto, eu vou bater a cabeça no teto, tá?
Então, ela é perfeita para fora da residência. Aqui na área, tudo bem, né? Dá para usar ela na área, tá? Então, ela para residência, para você que quer trocar uma lâmpada, para você que quer, pintar o seu quarto, não serve. Pelo menos no, na minha casa, que é baixinha, né? A maioria das casas, o teto não é tão alto assim. Você vai ter que ficar inclinado, né? Então, não serve, tá? Isso aqui é uma escada para profissionais. Pintor, eletricista, né? Seja lá qual o ramo, cerca elétrica, o que você mexe, profissional é perfeita, tá? Mas para residência, para você que é morador, não recomendo. É preferível uma 4x3. Essa aqui é uma 4x4, tá? Eu tô pretendendo comprar uma 4x3, depois eu vou trazer um vídeo para vocês dela, tá? Então é uma escada muito boa, muito boa. Dá para fazer tudo com segurança, nunca tive problema, tá funcionando tudo perfeito. A gente vai mostrar alguns detalhes aqui e eu também vou responder algumas perguntas para vocês, tá bom? E à medida que eu vou respondendo, a gente vai mostrando também aqui a escada. Muita gente está perguntando qual que é o fabricante. Então, nós estamos tendo um problema que os produtos não têm marca, tá? Posso até mostrar para você aqui o selo dela. Então, como eu comprei no Mercado Livre, pessoal, não tem muita informação no Mercado Livre sobre marca, não, tá? Eu dei uma olhada lá no anúncio. Então, a única coisa que tem, eu acredito que a marca dela deve ser isso aqui, Mora, né? Não sei se é, mas é o único com nome. O restante de lembretes que ela tem é 3 anos de garantia, como que você coloca ela e manipula, atenção com as travas. E tem esse nome aqui, não sei se é a marca dela, Mora, aí você pesquisa aí, tá bom? Muita gente aqui perguntou nos comentários onde encontrar para comprar. Eu comprei no Mercado Livre, tá? Mas tem na loja do mecânico também, comprei lá, tá? Mas novamente, eu só indico ela para profissionais que trabalham mesmo. Para gente que mora em casa, não presta, porque é muito grande e pesado, tá? Eu já vou falar sobre isso. Muito pesada e grande, tá? Estão perguntando aqui quantos degraus ela tem. Então, ela é uma 4x4. Ela tem 4 metais articulados. Cada metais tem 4 degraus. Então, ela tem 16 degraus ao total, tá bom? E atinge uma altitude de quase 6 metros. Então, estão perguntando aqui, será que essas catracas não ficam relaxadas com um pouco mais de 100 vezes de uso? Então, é lógico, não existe nada no mundo que é inquebrável, né? Ela vai quebrar um dia. Entretanto, né? Eu uso muito, usei muito e não deu nada, não deu problema nenhum, tá? É muito seguro, né? E muito durável. A gente vai mostrar aqui para vocês algumas coisas. Então, como vocês estão vendo aqui, ó, ela tem esse sistema de catraca aqui, ó, que quando tá fechado é porque tá travado. Se ela tiver aberto, né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. São duas, tá? Então são duas travas. Como vocês estão vendo ali, ó. É a de trás e essa da frente aqui. São duas travas, ok? Então, o risco de você cair é muito pequeno, tá? Porque como são duas, ó. Você abriu ela, ela tá destravada. E você pode mexer, ó. Tá? Depois que você coloca na posição que você quer, por exemplo, eu quero nessa posição aberta, ó. Travou. Não travar, isso aqui sobe, ele junta, tá? Todos os dois ficam colados. E aqui tá travado. Ela não mexe mais, ó, tá? Ó, ela não vai nem pra frente nem pra trás, tá? Então, o sistema de trava dela, sim, é muito bom, muito robusto. Uma das coisas que eu gostei também, vou mostrar pra vocês em um trechinho. Uma das coisas que eu gostei também dessa escada é que ela, além de ser bastante seguro, essa cor, né, esse inox dela facilita a limpeza, né? Então eu vou mostrar um trechinho aí. Eu praticamente com um pano eu consigo tirar, remover a tinta que está encrostada nela, tá? Então a pintura dela facilita muito a limpeza. Gostei também disso. Estão perguntando aqui se ela é indicada para serviço elétrico. Então, você que é eletricista sabe que você tem que usar uma bota, tá? Então, ela, sim, ela tem pés de borracha, né? Como vocês estão vendo aí no trecho que eu mostrei para vocês, né? Ela tem pés de borracha. Entretanto, meu querido, não é porque ela tem pés de borracha que você vai meter seu pezão aqui, né?
Você tem que estar com um sapato de borracha também. Acredito eu que se você estiver usando um sapato de borracha, uma bota, não vai dar nada. Depende se você estiver encostado no metal, tá? Então, pelo fato dela ter os pés de borracha e também você estiver usando a bota, não vai dar em nada não, tá bom? Ok? Estou perguntando sobre o peso. Eu já vou desarmar aqui para a gente falar sobre ela e vou responder uma pergunta aqui que uma pessoa me fez para como é que faz para fazer com que ela fique reta. Já vou mostrar tudo para vocês, tá? Só um minutinho. O peso dela, ela é muito pesada, muito, muito pesada. Cara, essa escada aqui eu tenho que fazer força para levantar. Ela deve ter uns 20 quilos, uns 25 quilos por aí, tá? Então é bem, bem pesada. Então não é uma escada que você vai ter facilidade para levar para o seu ambiente de trabalho. Então se você tiver um carro, você pode pôr em cima do carro, tudo bom. Agora, se você tiver uma moto, vai ter dificuldade, tá? Vai ter dificuldade sim. Onde comprar? Mercado Livre e também Casa do Mectânico. Existem várias marcas, todas são bem parecidas, tá? Não vejo tanta diferença de uma marca para outra. Hoje eu compraria a da Polishop, e a próxima escada que eu vou comprar é da Polishop, vou fazer vídeo para vocês. E quando eu comprar, eu vou explicar por que eu vou comprar ela, tá bom? Tá perguntando se cabe no banco traseiro do carro. Sim, ela cabe, eu já levei, já transportei ela no meu carro. Porém, se você for no porta-mala, no porta-mala é meio difícil de colocar, tá? Você tem que destravar o porta-mala para deitar o banco traseiro, aí sim, aí dá para você colocar tranquilo. Eu fui levar ela recentemente na casa de minha mãe, fazer um serviço, e aí eu levei ela dentro do carro, foi de boa. Um aqui está perguntando o que é uma escada 4x4 e uma 3x4. É bem fácil de responder. Vou pegar aqui o celular para mostrar para vocês. Bom, vamos contar. Uma escada 4x4, ela tem uma, duas, três e quatro. Então, ela tem quatro partes. A 3x4 não tem duas aqui, ó. Ela só tem uma. É bem menor, tá? Então ela atinge aqui um tamanho bem grande, ó pessoal, olha o tamanho dela, tá? Bem grande mesmo, bem extenso. Vou pedir a minha esposa para pegar a fita ali que eu vou medir. Então tá perguntando aqui, você não deixou o link de compra? Então, todo review que eu faço eu não deixo o link de compra pela seguinte razão: o cara apaga o link, o proprietário do produto, ele apaga o link, e quem me lasca sou eu, tá? Então, devido a isso, eu não deixo o link, mas é muito fácil. Coloca lá no Mercado Livre ou na loja do mecânico. Escada 4x4, né? No caso aqui, essa aqui tem um nome aqui de Hobby. Essa aqui tem um nome de Mor, não sei se isso é marca, mas você vai achar. Tem ela lá na loja do mecânico e tem no Mercado Livre também. Ó, vou medir ela para vocês verem o tamanho dessa escada. Ó. A parte da plataforma dela tá dando aqui, ó, 2 metros. Então você pode pisar um pouco mais de 2 metros, o que é mais do que o suficiente para um quarto, né? Para um local de trabalho. Bacana? E a altura dela, o problema meu é a altura dela. Ó, a altura dela, ó. A altura dela tá dando 1,23 metros, cara, é muito alto, muito alto, eu acho, porque meu teto é baixo, aí eu fico assim, engaixado lá em cima. É, tem muita gente que fala que, né, ela não é indicada para uso elétrico, por causa, pelo fato de ser metal. Ela é um alumínio, tá? O alumínio conduz eletricidade, sim, mas eu acho que é baixo em relação ao ferro, tá? Então, tem escadas próprias para eletricistas, que são revestidas de borracha e tal. Então, dependendo da qual será a ideal para instalação de lustre, tá? Essa daqui pode ser usada para isso, tá? Entretanto, eu acho ela muito grande. Dependendo do local, né? Talvez ela é ideal, porque tem local que é bem alto. Aí ela é interessante para esses locais. Talvez para vocês que são profissionais, é recomendável você ter 2 escadas, tá? Porque tem locais que é baixo, aí você colocando essa aqui vai te atrapalhar, né? Porque você tem que ficar engatinhado assim, ninguém merece, né? E tem lugares que é muito alto, e se você colocar uma escada muito pequena, você não alcança.
talvez é recomendável você ter várias escadas. Você que é um profissional, eu acho que é interessante. Qual o tamanho dela do chão até a escada, no modelo andaime? Acabei de responder. Modelo andaime, ela dá uma altura de 1,24 metros no modelo andaime. E você tem 2 metros de local para pisar. Me perguntaram uma escada 5x4. Cara, é uma escada muito rara de encontrar. Tu tem realmente importante uma escada deste tamanho para você? Neste caso, você precisa de uma escada desse tamanho, talvez a de bombeiro seja mais interessante para você, tá? Porque uma escada tão grande assim é muito desengonçada, é difícil de transportar e muito pesada. Beleza, pessoal, agora eu quero falar algumas coisas para vocês dessa escada, que é muito interessante. A gente vai falar de algumas coisas que é importante. Primeiro, essa base que ela vem, né? É uma base de metal muito reforçada, tá? Eu pintei, subi aqui em cima dela, não entorta, não amassa. É um metal muito reforçado. As quinas não cortam, tá? Então foi muito bem trabalhado para não deixar corte, tá? Que eu achei muito legal. Esses furos aqui, ó, eles são voltados para cima para você não derrapar. Então é antiderrapante, tá? E muito fácil de instalar. Você só coloca aqui, ó. Encaixou de boa, sossegado, tá? Beleza? Então é uma escada muito bacana. O pessoal tava perguntando aí como é que você arma ela para estender, né? Então vamos responder aqui rapidinho para vocês. Ela tem várias posições possíveis. Você pode fazer várias posições com ela, né? Basicamente você tem que destravar, né? Como eu disse para vocês, você puxa a trava, tá? Ok? E aí você mexe como você quiser, tá? Eu vou destravar aqui também, porque eu vou mexer ela nesse sentido aqui também. Pronto. Essas travas, elas podem ficar um pouquinho duras. É normal, porque às vezes a gente mexe com tinta, essas coisas. Importante sempre dar uma lubrificada com óleos, né? Óleos lubrificantes para ajudar na conservação do seu equipamento. Simplesmente você vai fazer isso aqui, ó. Ok? Aqui eu dobro novamente. E aqui eu destravo. E dobro novamente, ó. Olha que beleza. Facilidade. Tá aí a escada, ó. É bem alta, né? Como vocês podem ver, muito alta. Praticamente eu tô usando muito pouco aqui em casa por causa do peso dela, da dificuldade de transporte. Ela tem um pezinho já emborrachado, o que é muito legal porque ele não derrapa, né? Se você empurrar aqui, ó, você vai ver que tem dificuldade, né, de empurrar. Isso e ainda mais se você tiver um peso nela, né? Um peso em cima dela, tá bom? As articulações são muito bem feitas. Tem essas partes resistentes de alumínio. Então é isso, pessoal. Uma escada muito bacana. Vou mostrar aqui para vocês como é que faz para ela ficar aberta totalmente. Para abrir ela totalmente, é bem simples, na verdade. Você vai fazer o seguinte. Nós vamos puxar isso aqui para cá, ó. Assim. Você puxa esse outro aqui assim. E beleza. Aí a gente abre aqui, ó. Tá? Ok. Aí eu puxo aqui e destravo, ó. Vou destravando. E vou abrindo. E aí abro de novo. Cada posição que ela vai, ela dá uma travada. Você vai e abre aqui de novo, ó. Pronto. E aí você vem aqui embaixo. Destrava novamente. E desce. Pronto, a primeira parte está toda aberta aí, ó. Olha, a primeira parte eu abri ela totalmente, tá? Agora nós vamos abrir aquela segunda parte ali, ó.
do mesmo jeito. Eu venho aqui, ó, destravo esse aqui, destravo e desço. Aí destravo aqui de novo, ó. Toda posição que você fizer, você tem que destravar. E mais uma vez destravo, ó. E show de bola. Agora a coisa mais importante, vamos travar, né? Aqui, ó. Pronto. Tá travado. Aqui você vem e trava também, ó. Tá travado. Ó, tá? Ok? Aqui também está travado, né? Lingueta junta. Pronto. Olha o tamanho dessa escada. Olha o tamanho dessa escada. Cara, é muito grande essa escada. Vou tentar medir ela aqui. Minha fita métrica é pequena. Vou medir aqui para ver quanto é que ela dá. Lembrando que tem que medir os pés também, né? Vamos ver aqui. Aqui tá dando 3 metros. É, eu falei errado, né? Eu falei que tinha quase 6 metros, né? Ela tem quase 5 metros. É quase 5 metros, que é muita coisa, né, pessoal? Existem a escada até maior que isso, mas não tem necessidade de uma escada articulada ser maior do que isso. Tá bom? Agora eu vou desarmar ela aqui e vou falar de algumas coisas para finalizar o vídeo. Bom, para fechar, é o mesmo princípio, tá? Eu vou fechando aqui, ó. Eu levanto ela. Aqui, ó, levanto. Destravo, destravo. Desço. Ok? Pronto, deixa assim para facilitar meu trabalho. Destravo, destravo. Desço. Mesma coisa aqui, ó. Destravo, destravo. Pronto. Aqui eu junto. E aqui eu desço, ó. E aí, sua escada tá desse tamanho, tá? Então, a trava dela é muito bem feita, muito segura. Você só vai cair se você fizer as coisas rápidas, né? Você é um profissional aí, entende o que eu tô falando. Você tem que ter cuidado, né? Se eu, por exemplo, abrir essa parte aqui, ó. Eu vi o barulho, travou, tá? Porém, né? Eu tô trabalhando. Vamos supor que eu abri ela e não travou. O que que ela vai fazer? Ela vai fechar, ó. Você vai pisar aqui, ela vai descer, ó. Ela vai fazer isso. Então, a única coisa que você precisa fazer é certificar as travas. Mais nada, que o resto ela faz, tá? É uma escada muito bem projetada. Sistema de roldanas e mola muito bem feito. Né, um sistema de alumínio muito resistente. Eu estou usando ela há 1 ano e 2 meses, mais ou menos. Uso, né, muitas vezes. É claro que não uso como um profissional. O profissional usa todos os dias, né? E isso gera, claro, um impacto, um desgaste maior. Então, profissionais que usam muito a escada, provavelmente ela vai quebrar com mais facilidade, né? Aí você vai ter que trocar por uma outra. Para mim, é praticamente eterna, né? A quantidade de uso que eu tenho não vai suprir nunca. Cara, é isso o vídeo, tá? Muito seguro, muito bacana. Agora, falando a verdade, hoje, com o conhecimento que eu tenho, eu não compraria essa, tá? Por que que eu não compraria essa? Muito alto, muito pesado, deve pesar uns 20 quilos, eu acho, né? Uns 20 quilos, mais ou menos. É muito alto, muito pesado, difícil de trazer, é muito difícil de mexer. Você fica muito apertado no lugar onde você vai trabalhar, você fica baixado. Eu não compraria essa aqui. Volto a repetir, essa escada é ideal para profissionais que querem trabalhar fora da residência. Dentro da residência você tem que ter outra. Por isso eu recomendo você que é um profissional, seja lá qual for, eletricista, seja pintor, o que que for, eu recomendo que você tenha uma escada menor para você trabalhar dentro da residência, tá bom? E é isso aí. O que que você achou do vídeo? Gostou? Qualquer pergunta, coloca aí nos comentários, tá?
Não deixo o link, porque link o cara tira, depois eu fico, né, com problema. É isso. Próxima escada que eu vou comprar é uma 4x3 e um pouco mais baixa, né? E talvez eu vou comprar a escada da Polishop, não sei ainda. De repente eu vou comprar da Polishop porque eu gostei dela. É mais fácil de mexer, mais leve e mais tranquila, tá bom? Espero que tenha gostado do vídeo. Se inscreva no canal, deixa o like, valeu e fui, queridão!